lâmpada que ilumina a sala cega. Telespectador que espera a mesma felicidade diária. Tem milhares sem direito a essa chamada. Incentiva a parte entrega. Traz a beleza que o anúncio prega. A crítica não é mais necessária. Já não sabemos reclamar. E agora que esse modo de ver em nossa sala entrou, a audiência garante no bolso dos outros valor. Explora o seu tempo, sua vida, sua mente vazia. Silêncio no estúdio, é hora do show. Luz, câmera, ação, tá na hora da encenação. Patriotismo da pontos no horário nobre da televisão. Olho na programação e obrigado pela atenção. Entretenimento gratuito diário, no povo pra sua distração. Violência é violência. Que vandalismo. Que vandalismo. Que vandalismo. Que vandalismo.